Alô, muito bom dia, pessoal de casa. Você que nos acompanha pela TV Sim, canal 16, a partir de agora, Sim Comunidade para toda a região. Eu quero mandar um abraço muito especial para Soretama, Rio Bananal, região metropolitana aqui do município de Linhares. E a você, você de casa aí, que nos acompanha todos os dias. Super beijo gostoso, valeu, show de bola. Eu quero mandar um abraço especial para os aniversariantes do dia, você que está completando idade nova. Primeiro vamos começar pelos famosos e em seguida quero mandar um alô para você aí de casa que está acompanhando o programa. Cris Couto, completando hoje 56 anos, atriz e apresentadora de TV, né? Que está completando idade nova, 56 anos hoje aqui no nosso programa. Também a Júlia Lambert, completando 53 anos, atriz. A Sara Jane, 48 anos, atriz. Também Queen Laffett, 46 anos, atriz norte-americana, completando idade nova. Ela sempre faz uns filmes bem bacana, bem legal. Show de bola. Um alô especial para você de casa que completa a idade nova. A Mônica de Almeida, do querido bairro Interlagos. Alô, Mônica. Obrigado pela audiência. Seja muito bem-vinda. Também a Maria Zilda Silva Macedo, 63 anos, completando idade nova, do bairro Interlagos. O Luiz Marcelino do Nascimento, 87 anos, bairro Linhares 5. A dona Desanira, 78 anos, lá do Canivete, aquele abraço. E Valdemar Garcia Sesquim, 75 anos, seu Valdemar, gente boa, lá do bairro da Conceição. Um abraço muito especial para todos vocês que estão soprando aí as velhinhas. Aniversário antes do Facebook, você que interage conosco pelo Face. A Lenice Pereira, coloca na tela aí a Lenice. Olha que foto bacana da Lenice, gente. Show de bola. Também Ana Paula Araújo. Alô, Ana Paula Araújo. Graciane Silva. Graciane Silva, pessoal do Facebook. Atenção, você que quer interagir conosco. 996920202. Mande agora o seu zap, que a gente manda alô na hora. Marciele Reis. Zizil Matos. Também, deixa eu ver aqui, ó, o José Carlos Nunes Silva, eita Zé, Vanderlei Strutz, meu amigo Vanderlei, o cara do voleibol, olha só que foto bacana, o fundo ali com o rio, coisa e tal. Também a Larissa Silva, Larissa, que legal, a Ana Paula Oliveira, que está completando idade nova, Nekeli Sabino, completando idade nova hoje, parabéns, felicidades, de muita paz, de muita alegria. O pessoal do Facebook, vai trazer para mim aqui agora, o pessoal do Facebook que interage conosco, que participam aqui do nosso programa. Gente, bom demais. Renatão, quero mandar um alô. Vai mandando aí seu zap. Daqui a pouquinho os caras, Adalto e Adailson, fazendo aquele som gospel gostoso, de alto astral. Música, estilo sertanejo, meninos? É tipo sertanejo, né? Já estão aqui os meninos? É um estilo sertanejo gospel, muito gostoso. Daqui a pouquinho você acompanha aqui no nosso programa. Perdidos e achados, eu quero agora a sua ajuda, você de casa que está aí acompanhando. Renato, eu conheço essa pessoa. Dá um toque nele para vir apanhar aqui na emissora. Quem perdeu os documentos foi a Lindalva Celestino Costa, está aqui conosco. Dona Lindalva, olha, os seus documentos estão conosco aqui, é uma RG Identidade, pode passar aqui na emissora em horário comercial e apanhar. Também, Daniel Ferreira de Jesus, olha lá o Dani lá, ó. Eita nós, cabra bom. Você de casa que está aí acompanhando o programa, conhece, tá, a Dona Lindalva ou o Daniel, por favor, dá aquele toquezinho e nos ajuda a encontrá-los, tá bom? Os documentos estão conosco aqui na emissora. Hoje tem CD desses caras aqui, ó. O Adalto e Adailson. Show de bola. Um pode ser seu. É só você. Eu tenho vários aqui. Eu tenho vários. É só você mandar o seu zap. Renatão, quero faturar o CD. Daqui a pouquinho a gente vai estar sorteando. São quatro CDs que eu quero dar para você daí. Está acompanhando o programa, está interagindo conosco, tá bom? Adalto e Adailson, que já vão fazer aquele som gostoso para a gente. Olha, eu quero mandar um abraço especial para todas as pessoas que estão interagindo com as nossas mídias aqui, né? Pessoal do Facebook,
Nós temos várias opções de Face para você participar. Também pelo Zap, é claro, que é o 996920202. Vamos dar uma mexida, uma fuçadinha no nosso Facebook. Um abraço muito especial a você que faz parte do Face. Ah, Renato, eu quero a oportunidade de estar no seu Face. É só pedir que a gente vai estar adicionando lá, tá bom? Tem o Sim Comunidade, dá para colocar na tela aí? Tem o Sim Comunidade, tem o Sim Comunidade 2 e tem também o programa Renato Rangel. Qualquer opção dessa que você quiser participar vai estar interagindo conosco aí, tá bom? O nosso telefone é fácil, 996920202. Minha gente, eu estou fazendo a campanha essa semana, hoje é o último dia, nesta sexta-feira, hoje é o último dia, para você poder ajudar o vô Wilson. O vô Wilson é uma pessoa muito simples, tá? E ele precisa da nossa solidariedade. Renato, de que forma? Fralda geriátrica, tá? Eu, na oportunidade, inclusive, vou ajudar. E você de casa também pode ajudar. O nosso telefone é o 3373-1717, tá? Ou ainda pelo nosso WhatsApp 996920202. O 3373-1717 é com a Rádio Cultura. E aqui da TV, sim, 3373-2000. Aqui do nosso programa na TV. 3373-2000. Da Rádio Cultura, 3373-1717. O nosso Zap, 996920202. Tá certo? Eu quero mandar aquele abraço especial para o pessoal que... pessoal do Bolsa Família. Muita gente que às vezes deixa de fazer o recadastramento acaba perdendo o benefício, tá? E atenção, beneficiários do Bolsa Família. O Programa Municipal Materno, Infantil e Adolescente do Núcleo de Atenção às Políticas de Saúde, o NAPS, aqui da Secretaria Municipal de Saúde de Linhares, convoca os beneficiários do Bolsa Família para realização do acompanhamento obrigatório do primeiro semestre deste ano, tá? O atendimento será até o dia 31 de março, no NAPS e em todas as unidades. Lembrando, no NAPS, pessoal do centro da cidade e do interior. É, nas unidades de saúde, sempre de segunda a sexta-feira, aí na sua unidade de saúde do seu bairro, você pode ir sempre de 8 às 11 da manhã e de 13 às 16 horas. Todos os titulares do cartão do Bolsa Família, atenção, mulheres beneficiárias de 14 a 44 anos e crianças de até 7 anos de idade. Todos devem participar do acompanhamento munidos do cartão de vacina de crianças e adultos e cartão de gestante para quem estiver grávida. Eita nós, o negócio é grande. Nós estamos dando dica, os entulhos... atenção, os entulhos eles devem ser colocados sempre um dia antes de ser recolhido. A gente está sempre dando dica aqui no nosso programa de como você pode depositar, quando é que vai ser recolhido o entulho no meu bairro, coisa e tal. Daqui a pouquinho, no segundo bloco, a gente vai falar sobre isso. Você preste atenção que a gente vai estar dando a programação. E detalhe, você coloca sempre um dia antes, tá? Ah, vai ser recolhido no sábado, então na sexta você já coloca o entulho para ser recolhido no outro dia. Daqui a pouquinho, no segundo bloco, aqui no nosso programa. Ok, de volta com Sim Comunidade para toda a região. Obrigado a você que nos dá audiência e o seu carinho. Atenção comunidade, atenção bairros aqui do município de Linhares. Vamos colocar agora o cronograma de entulho. Pode colocar na tela. E atenção, sempre colocando um dia antes. Hoje é sexta-feira, dia 18. Nesta sexta-feira, dia 18, Centro e Bebedouro. Sexta-feira, dia 18, Centro e Bebedouro. Dia 19, pula. No dia 20 também. Dia 21, na segunda-feira, atenção, José, bairro São José, Boa Vista, Linhares 5 e Gaivotas. Nesta segunda-feira, então no domingo, você coloca um entulho, que será recolhido na segunda-feira no bairro São José, Boa Vista, Linhares 5 e Gaivotas. Show de bola! Gente, olha, persiste um problema sério, tá, de falta de água aqui no município em alguns bairros. São 4 bairros aqui do município, inclusive nós temos inclusive fotos, imagens lá das máquinas trabalhando. Gente, olha, situação complicada, já tem uns 3 dias que persiste a falta de água. A água inundou, olha só as torneiras, não tem água.
Recebemos ligações hoje, amanhã toda, durante toda a manhã, o pessoal ligando, reclamando. Renato, está faltando água. Por favor, peça ajuda para que o pessoal do SAI resolva o nosso problema, porque persiste a falta d'água. Então, olha aí, são vários exemplos. As torneiras estão secas, não tem água. E aonde está chegando, em alguns casos, aonde tem água, a água está chegando suja, né? Então, nós entramos em contato com o pessoal do SAI, eles nos deram a seguinte informação. Renatão, a água, neste sábado, ela vai estar restabelecida. Não deram horário, tá? Atenção comunidade, atenção pessoal aí dos bairros aí que estão sem água, bairro Interlagos, bairro Shell, enfim. Não deram para a gente um horário, né, de pronto, mas garantiram para a gente, deram a informação de que a água ela retorna neste sábado, tá? Neste sábado ainda para essa comunidade aí, o bairro Interlagos e todo o pessoal que ainda persiste a falta de água devido a esse problema. Olha só que coisa, você ficar sem água é uma coisa muito triste, né? Pode trazer para mim? Todo mundo ligando para cá, pedindo, o pessoal está desesperado. Renato, a situação está difícil aqui em casa, nós estamos sem água, tenho criança pequena. Então, atenção pessoal que sai, vamos dar aquela agilizada o quanto antes chegando a água para as pessoas, é muito importante isso. Eu quero falar de um container, na verdade é mais de um container, né? Container que estão cheios, estão lotados ali no mercado municipal. Pessoal do mercado, Renato, dá uma força para a gente, porque esses containers estão cheios e detalhe, tem água podre, empoçada, do lado do container. É uma coisa que é complicado, né? A gente está falando, olha a água aí, ó. Olha a água aí, ó. Água empoçada ali no mercado municipal. Os containers estão aí, ó. O container está cheio, está cheio. E ao lado dele, água. Água empoçada, inclusive, essa água está cheirando mal. E aí o pessoal dos açougues, onde trabalha no mercado ali, o pessoal tem reclamado, olha Renato, mau cheiro, atrapalha o nosso comércio, né? O pessoal nem para porque a coisa está feia, está preta aqui. Então atenção, pessoal da prefeitura, vamos resolver rapidinho esse problema aí dessa água empoçada. Além de tudo, mosquito da dengue, a gente não quer isso para a nossa comunidade, para o nosso povo lá do centro da cidade. E esse contêiner que já está cheio e que precisa estar à disposição do pessoal aí do mercado municipal, tá bom? Eu quero mandar um alô especial para o pessoal do Zap, mas antes eu quero dar uma olhada no nosso Facebook. Inclusive, eu quero fazer um convite para você que está em casa aí, que ainda não está participando. Olha lá os meninos, já estão lá já. O Adalto e a Daílson, que daqui a pouquinho vão estar se apresentando no programa. Meu Deus, os caras cantam muito, já já, aqui no programa. O nosso amigo Jardel, que é aniversariante da semana, fez um churrascão, chamou todo mundo aqui da TV ontem. Foi uma festa maravilhosa lá na casa do Jardel. Também só, né, o pessoal da diretoria e tal. Eita, nós! As reportagens do programa, vai girando aí, vamos viajar. A nossa amiguinha que está desaparecida, vamos lá. Também comunidade, tem mais quadro de comunidade, mais participação. O Coronel Herbert, foi legal essa entrevista com o Coronel. Gente, olha, traz para mim, eu quero falar das nossas florestas. As informações que nós temos dos bombeiros é que o fogo, né, já foi contido, quer dizer, o prejuízo que a cada dia aumentava sobre as nossas florestas, graças a Deus. A informação que eu tenho é que 20 hectares da reserva de Soretama foram destruídos. E da Vale do Rio Doce, 600 hectares. Imagine só, cada um alqueire de terra são 5 hectares. É só você fazer a conta aí, deve dar uns 120 alqueires de terra, de floresta, que foram queimados. Gente, isso é um absurdo, é muito grande. Tá? São 600 hectares, mais ou menos 120 alqueires de árvores, de natureza, de flora, de fauna, que foram debelados pelo fogo, destruídos pelo fogo. E a única coisa positiva disso tudo é que as pessoas que interagem conosco, aquelas pessoas que estão conosco, elas ajudaram aqui no programa, né?
você de casa que ajudou, que participou, que Deus esteja abençoando. São 600 hectares só da Vale do Rio Doce, tá? E 20 hectares, 2 mil, ontem foi passado para a gente que era 20, não, 2 mil hectares da reserva de Soretama. Só para corrigir aqui, foram 2 mil hectares, não 20, como haviam passado para a gente. Eu quero falar dos nossos amigos que estão sempre interagindo conosco, participando do nosso WhatsApp, e eu quero mandar alô para essa galera gostosa. Olha, vale sorteio daqui a pouquinho. Adalto e Adailson, já aqui no nosso programa tem CD e eu quero dar para você de casa que está aí acompanhando o programa. Adalto e Adailson, bem produzido, CD legal, e os meninos cantam muito, é o sertanejo gospel. Vamos lá, eu quero mandar um alô para a galera que está interagindo conosco. Natan e George, lá da padaria Intermassa, no bairro Interlagos, os caras participaram conosco aqui. Ei, Natan, show, coisa e tal, manda alô para nós. Show. Janiele, Franciele e Jamile, bairro Interlagos. Legal. Arlete e Ameira, do bairro Novo Horizonte. Também a Bianca e Beatriz, bairro Aviso. A Márcia Lopes. Alô, Márcia Lopes. A Nilza, Neide e Luciane. Luciene e Denízia, do bairro Movelá. A dona Valdeci, lá do bairro Aviso. Dona Valdeci, olha como é que ela é pequenininha. É eu que sou grandão mesmo, né? A galera do aulão de Ritmos Fit, lá do Conjunto de Paraná, pessoal que está queimando as gordurinhas. Show de bola! Eu quero, assim, simplesmente dizer que é um prazer para nós aqui da emissora. Vocês podem invadir o espaço, pode usar e abusar. Ah, falando em invadir o espaço, manda para a gente as demandas. Essa semana nós falamos do bairro Movelá e a comunidade lá. O pessoal está meio revoltado de um esgoto que tem na rua Araucária. E, inclusive, nós vamos tratar desse assunto ainda esta semana. Gente, olha, nosso programa, graças a Deus, é um programa que tem crescido a cada dia, a audiência tem aumentado, por sua causa, você que nos dá o seu carinho, essa audiência, e a direção aqui da TV resolveu nos presentear. Todos os sábados, de 6 às 7 da noite, você vai acompanhar as melhores reportagens. Olha, tem a dona Laura Coco, tá? Vai ser no sabadão. No Eu da TV, tem o Minha História com o seu Luiz Modenese, tem Comunidade, tem a participação do Dr. Paulo falando sobre um assunto importante, atenção, pensão alimentícia, tudo isso neste sabadão, a partir das 6 horas da noite. De 6 às 7 da noite, você é o nosso convidado especial para participar conosco e curtir na TV Sim, Canal 16. Daqui a pouquinho eu estou de volta. Ok, de volta aqui no Sim Comunidade, estou recebendo os meninos aqui, o Adalto e o Adailson. Adalto? Adalto. E Adailson. Eita, nós. Pessoal de casa, quem acompanha, quem está sempre curtindo a gente, nas sextas-feiras nós temos o Talentos da Terra, que dá a oportunidade dos caras vir aqui, mostrar o trabalho deles e tal. Inclusive o Adalto e o Adailson tem um CD bem produzido e tal. Você que está aí acompanhando o programa, pode mandar o seu nome, manda o nome completo, nome, sobrenome, telefone e bairro, que a gente vai estar sorteando daqui a pouquinho para o pessoal que estiver mandando o zap. Tem muita gente mandando o zap e já a gente faz o sorteio, já no finalzinho do programa. Adalto e Adailson, né, fazendo aquele som gostoso. Vamos curtir uma música primeiro, daqui a pouquinho a gente retorna falando de telefone e tal, divulgando. Show de bola! Adalto e Adailson, aqui na TV Sim, Canal 16. É isso. Sobe som! Vamos cantar aqui um hino, né, que tá aí no nosso CD, né? É. Ele fala sobre as mães, né? Show! Quantas mães que têm chorado porque perderam filhos, né? É mais ou menos assim. Sobe som! Quantas lágrimas rolaram no meu rosto, vendo os jovens se matando uns aos outros. Que tristeza. Quantas mães que já perderam os teus filhos. Quanta angústia, quanta dor e desafio.
olhos. Que tristeza. Meu irmão, Deus tem um plano pra você. É você crer que Ele pode resolver a tua vida. Vida, não quero ver você chorar. Não quero ver você sofrer. Saiba que Cristo, Ele te ama. Vinde a Ele como está. Não quero ver você chorar. Não quero ver você sofrer. Saiba que Cristo, Ele te ama. Vinde a Ele como está. Show de bola, show de bola, Adalto e Adailson. Rapaz, que é isso? Os caras são super afinados, meu Deus, show de bola, parabéns. Agora, vamos falar um pouquinho sobre vocês e tal. Você é de Vila Velha? Eu, na verdade, eu sou daqui de Linhares, né? Mas só que eu mudei para Vila Velha tem 3 meses que eu estou em Vila Velha. Está em Vila Velha. É em Vila Velha. E aí, como é que tá lá em Vila Velha? Tá gostando? Tá lá em se Vila adaptando? Velha, eu estou me adaptando ainda, né, na cidade. Isso. Nunca conhecia lá, agora que eu estou me adaptando lá. Maravilha. E o Adalto, fala um pouquinho, vocês se apresentam em igreja, vocês, como é que funciona? As pessoas, quem tiver em casa acompanhando, você de casa aí, como é que faz para convidar vocês para ir nas igrejas, enfim, como é que pra faz? Convidar a gente é só ligar, né, no telefone 997-48-5599, né? Uhum. A Daílson agora está lá em Vila Velha, né? Eu sou de Pedro Canário. Você é de Pedro? Sou de Pedro Canário. Rapaz, de Pedro Canário, cara? Perdido aqui, tem 12 anos que eu estou aqui em Linhares, né? A voz de vocês é muito bonita. Vocês são afinados. O engraçado é que ele também é de lá, né? Ah. E acabou vindo para cá e virou daqui. Virou linharense, apaixonado. Tá fugindo, agora está em Vila Velha. Fugindo para Vila Velha. Mas, Adalto, vamos repetir o telefone? 997-48... Calma aí. Atenção, pessoal, pega a caneta, anota aí, 997-48-5599, tá? Pessoal de casa, quem quiser curtir aí os meninos aí na sua igreja e tal, de que forma vocês trabalham? O pessoal vende o CD, ajuda vocês, como é que funciona? Normalmente a gente pede o pessoal para vender o CD, né? Para ajudar. A gente não cobra, a gente pede ajuda de custo, às vezes a passagem, uma coisa assim, a gente leva um CD... Né, divulgação. E domingo agora nós vamos estar lá na igreja Assembleia de Deus, ali no Shell, né? Opa, igreja, atenção, Assembleia de Deus. Igreja Assembleia de Deus, bairro Shell. Sábado agora? É domingo, no caso. Domingo? Neste domingo. Ali fica no fundo da escola ali, a igreja abriu ali, nova ali, né, no bairro Shell. Nós vamos estar ali fazendo um som. Maravilha. Aí. O pessoal querendo louvando aparecer, ao Papai do Céu. Esse meu pastor Albertones. Isso é. Como é que é o nome do pastor? Albertones. Albertones, um abraço muito especial, pastor. Obrigado por ceder os meninos para nós aqui. Vamos lá? Vamos lá, então. Vamos curtir música de qualidade. Vamos lá. Gospel sertanejo com Adalto e Adailson. Sobe o som! Que a gente gosta muito também de louvar, né? Faltava tudo. Só tinha um pouco de azeite em uma botija no canto da casa. Faltava pão. Quem olhava no fogão não encontrava lenha, nem fogo, nem brasa. Viúva sem nada, viúva sem nada. O povo assim falava. Faltava amigo. Apenas alguns inimigos, certos cobradores se aproximavam. Outros assim falavam, querendo levar os seus filhos pra serem escravos. E ela chorava. Viúva sem nada, viúva sem nada. O povo assim falava. Mas Deus
mas ouviu ela chorando, então se comoveu. Que fez com que ela se lembrasse do profeta seu. Então se viu uma viúva em busca de Eliseu. Vai, disse o profeta assim: Deus já falou pra mim que vai te abençoar, que vai mudar a história a partir de agora. Traga mais vasilha, porque o azeite vai multiplicar até transbordar. Agora, agora, teus filhos não serão escravos e você não vai perder mais um centavo, porque a sua casa será um depósito das bênçãos do Senhor. A casa que faltava agora vai sobrar, viúva que chorava agora vai cantar. Onde não tinha nada, hoje vai ter tudo. Aquele que cobrava agora vem pagar. O fogão que era frio agora está queimando. O celeiro vazio está transbordando. Quem te viu sofrendo agora está vendo Deus te abençoando. Que é isso, rapaz? Que é isso? Todo arrepiado aqui, cara. Lindo, amém. Lindo, lindo, lindo. Deus, ele abençoa mesmo, né? A voz das pessoas e tal. É uma coisa fantástica o que esses caras cantam. Muito bom, muito legal. Foi uma surpresa bacana. Eu não conhecia, né? A nossa produção foi lá, buscou os meninos, eles pediram um espaço. Show de bola. Eu fiquei satisfeito de poder receber vocês aqui no nosso programa. Vamos divulgar o telefone. Vocês, neste domingo, vão estar na Igreja Assembleia de Deus. Bairro Shell. Ali atrás da escola. Atrás da escola. Atenção, esquina, pessoal da escola. Depois vocês mandam pra gente aí. Nós vamos mandar a notinha aí do comercial. Atrás do depósito da escola. Depois da a gente escola. Manda pra vocês aí a cobrança aí. Lá pra igreja, tá, gente? Não é pra beber escola, não. Então, atenção, pessoal. Fica ali atrás da escola. 7 horas da noite. 7 horas da noite. Né, no caso, no Bairro Shell, Igreja Assembleia de Deus. Como é que é o nome do pastor? Pastor Albertones. Albertones, um abraço muito especial aí, pastor. Olha, quem interagiu conosco e faturou aqui CDs foi o Flávio Messias, do 99906, final 01. A Marlete, do bairro Canivete, essa não colocou o sobrenome. 99730, final 82. A Maikele Oliveira, do bairro Interlagos, do 99818, final 21. E, por último, a Maria José Gomes, lá de Soretama, que mandaram para a gente pelo Zap. Aí a gente está sorteando aqui, ó. Todo mundo vai levar CD dos meninos. Vocês querem mandar alô para alguém? Pode mandar alô aqui no programa. Vamos lá. Eu gostaria de mandar um alô para todos da Igreja Adventista, né? Que, na verdade, eu sou adventista. Ah, você é adventista. Eu sou da Central do Juparanã. Quero mandar um abraço para todos os membros e o ancião Messindo e família. E, enfim, também para minha esposa, né? Como é que é o nome dela? A Neuciana. Alô, Neuciana. Um abraço para você. Um abraço. Show de bola. E aí, Adalto? Eu deixei um abraço pro pessoal de Linhares, né? Os meus fregueses ali, que eu corto o cabelo ali. O também Adalto, ele, ó... Cara, é dos bons? Barbeiro dos bons? Rapaz, o pessoal lá gosta. Não reclama, hein? Não, né? De vez em quando a gente dá umas tesouradas erradas. Opa! Lá, mas é normal, né? Adalto, e o preço? É campeão? Ah, o preço lá vamos fazer é o melhor comercial da aí. Cidade, né? Eita, nós! Adalto, pra quem que você quer mandar mais alô? O pessoal esposa, de Pedro Canário, eu tenho certeza que tem muita gente de Pedro Canário lá da minha cidade, tá vendo a gente aí, né? Maravilha. Um abração pra esse povo aí. Maravilha. O pessoal da igreja ali, Assembleia de Deus ali. Maravilha. Que tá congregando com a gente, né? Eu quero agradecer muito a participação de vocês aqui no nosso programa. Nós vamos fechar com música, só que antes eu quero que vocês divulguem o telefone novamente. Vamos lá. Telefone, vamos lá. Tem outro? Tem outro telefone? Tem o telefone dele. Então fala o seu. É o 99500-1064. Vamos lá. 9500-1064. Tá faltando. 995-00-1064. Adalto e Adailson, pode estar aí na sua igreja, faz o convite, que os meninos são show de bola. Mesmo. Deus que abençoe vocês, dando muita vida, que paz, saúde. Agradecemos a vocês, né, por essa oportunidade. Prazer de estar aqui, nosso. Né, trazendo louvor abençoado da parte de Deus. Amém. Né, entrando nas casas aí, falando um pouquinho de Jesus.
né? Que esse Deus é maravilhoso demais. Show de bola. Vamos de música e alegria. Galera, neste sábado nós estamos a partir de 6 às 7 da noite com um especial. Inclusive os meninos também vão estar no programa. De 6 às 7 da noite, sabadão, tá? O nosso programa especial dos melhores momentos da semana. Um grande abraço a todos. Fiquem com Deus e até lá. Tchau, pessoal. Valeu. Vamos nós. Vamos de música. Vamos lá. Pois quando um passarinho não pode cantar, se a coa fica triste pode até morrer. Mesmo que tenha asas não quer nem voar, seus olhos brilham quase querendo chorar. Não bebe, não descansa e para de comer. Sem cada ser vivente tem seu próprio som, no qual emite com toda a inspiração, anunciando a obra de tuas mãos. As folhas batem palmas para ti, Senhor, e o vento ao soprar ministra o louvor. O som direcionado a ti é com amor. As folhas batem palmas para ti, Senhor, e o vento ao soprar ministra o louvor. E o som direcionado a ti é com amor. Se tudo que tem vida exalte o teu nome, e o que é que eu tô fazendo em silêncio aqui? Por isso eu peguei meu violão e compus essa canção. E é para ti, Senhor, ouvir. Eu aprendi que estás em meio aos louvores. Eu sei. Eu sei que tu se faz presente hoje aqui. Ao som das cordas desse violão, eu expresso a gratidão. E não sou nada, Deus, sem ti.